Existem sons que estão entre os mais gostosos do mundo inteiro. A voz do Senhor a te chamar, uma risada gostosa, a voz das pessoas que amamos, o respirar de alguém que estamos perdendo, uma notícia boa, e também existe esse sonzinho aqui. Davi, o homem segundo o coração de Deus. Estamos esperando por você. Vem no seu tempo, mas saiba que você já é muito amado por aqui.